Estamos aqui hoje para mostrar o quanto essa capa aqui tem durabilidade, resistência e 100% impermeável. Pessoal, estamos realizando um teste hoje aqui para mostrar o quanto o nosso produto é eficaz e eficiente. Esse é o nosso conjunto combate. Através do teste do Lava Jato, a gente conseguiu comprovar o quanto o nosso produto é eficiente. Combate Pioneira, proteção para AVC.